Homens, quando completam 18 anos, têm que escolher uma dessas quatro personalidades. Esquisito esse papinho aí. Vamos ver se é verdade. Vamos ver se vocês concordam, queridos homens que me assistem. Shapeado, alcoólatra, nerd ou calmo? Cara, tem alguém aqui que não é nada disso? Não é nem shapeado, nem nerd, nem alcoólatra, nem calvo. Existe? Porra, pior que pegou, hein? Por que não as quatro, de fato? Eu sou os quatro, cara! Pô, mano, pior que eu tava pensando, nossa, não pode diminuir o homem a apenas quatro coisas. Mas, cara, eu não consigo pensar em um que eu conheça que não seja uma das quatro coisas. Não sou alcoólatra. Aí ganhou. Sou a nerd. Não escolhi, mas me foi dado a última. Acontece, mano. Escolhi ser shapeado, agora eu tô indo pro calvo. Ih, tomou o suco.